you, Mimi. Happy birthday to you, Mimi. Happy birthday, dear Gramps and Mimi. Happy birthday to you. Thank you, thank you. And many more. Go ahead, now do. Parabéns, parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para o menino Paul and Sheila. Muitas salvas de palmas. I want to hear the woman with the dance group.